Olá, aventureiros, sejam bem-vindos a mais um conteúdo do canal Flávio Márcio, canal de detecturismo modalidade raiz é aquela onde bateu o sinal, a gente escava. Não interessa se é um prego, se é um pote de ouro, não interessa se é uma relíquia, a gente vai escavar, a gente vai ver o que é e resgatar um pouco da história do local aonde a gente faz nossas pesquisas. Andei pesquisando um pouco sobre essa região, né, e descobri que antigamente havia algumas propriedades em torno aqui de onde eu estou. Vamos ver se eu consigo achar e resgatar um pouco da história desse local. Vem comigo, vamos lá. Veja a aventura de hoje, vai ser top, hein? Eu garanto, vamos lá. Aventureiros, comigo. Ah, aqui, Luciana? Ei? Será que é? É mesmo? Nossa! Olha, Luciana, que doideira! Ixi! Moeda do que será, meu Deus do céu? Nossa, não dá nem pra saber o que que é. É isso, não dá nem pra saber o que que é. Aí, ó. Ah, dá. Ó, tô vendo, parece que é um 5. Dá uma olhada aí pra você ver. Vê se você consegue enxergar aí. Parece que é 5, né? Que você viu? 5. 5 o quê? Centavos. Centavos? É. Ó, tem mais coisa aqui, ó. Ó, show, ó. Legal, hein? Moedinha de 5 centavos. Guarda na sacolinha aí. Eu não limpo ela. Será que é esse? Olha, esse aqui ficou doidão, hein? Vamos ver. Será que é mais moeda? Nossa, não acredito. Olha lá, Luciano, outra. Ah, vamos ficar por aqui, hein? Tá dando bom, hein? Olha lá, ó. Outra moeda, Luciano. É, ó. Pequenininha também, ó. Ou parece que essa aqui é mais nova. Deixa eu ver. Agora tô vendo. 10. Eu tenho que aprender a focar nesse celular aqui, viu? Ó, 10. 10 centavos. Tá aí, ó, 10 centavos. Nota aí, mais uma moedinha pro nosso achados perdidos. Vocês têm mais. Pinpoint é terrível, hein? Ó, olha lá. Eita, bexiga, o homem tá animado, hein? Vamos ver o que que é. Olha lá. Será que é, hein? Tô vendo nada. Ah, ali, ó. Olha lá, outra, Luciana. Outra mulher. Outra. Só que essa mais menorzinha ainda, hein? Tá bom, sim. Ah, vamos ficar por aqui, hein? Ficar por aqui mesmo. Nossa, só tem que não achar tanta moeda. 10. Tá escrito 10 aqui. 20, sei lá. Coisa essa aí. Dá uma olhada aí pra você ver que eu vou ver se eu acho mais coisa. Vai tentando descobrir o que é. Opa, pegou a pá aqui. Eita, lugarzinho bom, hein? Lugarzinho bom, rapaz. Passar o aparelho aqui também. Ó. Opa. Eita. Chamou alguma coisa aqui, hein? Vamos limpar em volta assim, né? Será que é a moeda? Agora tô gostando de achar a moeda. Achei outra. Outra moeda. Outra moeda. Essa aqui tá bem visível. Nossa. Opa, caiu. Aí. Tá aqui comigo. É outra de 10. Você dá 10 centavos também, vamos achar mais. O negócio tá bom aqui, hein? Nossa, uma moeda atrás da outra. Top, hein? Chegou, ardeu. Vou passar o aparelho agora. É, o negócio é louco, carga, mano. Não achava moeda, hein? Bom, né? Hoje, ó. Hoje eu tô lavando a égua aqui, tanto achar moeda, ó. Olha, rapaz. Só que só a moedinha mesmo. Alguém jogou essas moedas aqui, ó. Ó, tudo moedinha de 10, 5 centavos. Olha as Maria Fedida pulsando em mim aqui. Que massa, hein, cara. Hoje foi o dia das moedas. Vamos ver se não acha mais, né? Vai ficar promissor, hein? Vou gastar energia legal aqui. Tesourento, né?
tem uns pezões estranhos, ó. Vixe, é um sinistro. Ó. Esse é sinistrão, hein? Já sei o que é. O que é? O que vai ser? Uma lima. Acho que é uma lima. Olha lá pra você ver. Deixa eu ver se eu consigo colocar a câmera lá, ó. Ele. Hã? Parece que é ele. Ó. Tudo indica que é uma lima. Se dá estabilidade aqui, aí. Tudo aparenta ser uma lima. Vamos ver. Nossa, eu pensei que era alguma coisa mais sofisticada. Viu? Olha o tamanho do comando que eu escavei pra pegar ela. Aí, ó. Aí. Caramba. Olha. Uma lima. Aí pessoal, ó, uma lima velha, foi o que eu achei agora no detectorismo, louco negócio, hein, uma lima, aí ó, fica aí com essa bela imagem aí, ó, uma lima velha, fiz um regaço no barranco ali, ó, pra achar essa lima, mas tá aí, ó, aqui bateu o sinal, eu escavo, hein, show de bola, vambora, vamos pro próximo. Dá pá pra mim assim, ó. Nossa, como é que é um bolinho, hein? Esse é trabalho. É trabalho esse. Na terra agora. Vinte e três. Tem um pinpoint pra ver.
cantinho de cá. É, meus amigos, um achado profundo, hein? Aí, ó. É o que fui ver, um facão antigo. Olha lá, ó. Os detalhezinhos que eu gosto de estar mostrando, ó, dos preguinhos, né? Os pininhos. A madeira apodrece. O ferro oxida. Tá aí, ó. É, vamos ver se tá cortando ainda. Ó. Tá bom ainda, hein? Oh, glória a Deus, hein? Quase foi, hein? Olha lá, agora vai. Eita! Facãozão tá bombando ainda, hein? Isso aí, pessoal. Fica um achado aí, ó. Um facão. Aqui na mata. Tá aí, ó. Um belo facão, hein? Mostrando que a nossa região é rural. Show de bola, hein? Vem comigo. Vamos pro próximo achado. Show de bola. Olha o tamanho da serpela do buraco. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. É, meus amigos, no mato aqui deu um sinal máximo aqui no aparelho, ó. Aí, ó. Pareceu esse trem aí, ó. Não sei o que é, hein. Ó. Tudo cheio de rebusteio, hein. Vamos ver o que se trata. Muito legal achado.
Aí, pessoal, mais um alvo localizado, ó. Aí, ó, o pinpointer já fez seu trabalho. Agora é a pazinha lá, ó. Ó. Eita! É grande, hein, Luciano? Será que é isso, hein? Senhor Jesus. Ah! Olha! Nossa, doido, cara. Ah, já sei o que que é. É um negócio que eu acho bastante aqui. Chama dedelhadeira. Dedelhadeira. Aí, ó. Tá aí um achadão mais relevante. Uma dedelhadeira. Uma peça de trator, né? Aí, ó. Tá aí, localizada. Aí, ó. Ficou até fácil lavar a peça aqui agora. Não é toda vez que tem uma oportunidade dessa, não. Uma mina. Pra lavar a peça. Ó, tem até peixe pulando aqui, Luciano. Doideira, hein? Hã? Aí, ó. Lavar a peça aqui agora, aí, ó. Tem que derrubar o celular. Se derrubar o celular, vai ter que ir embora. Acabou a filmagem dele. Aí, ó. Show de bola, hein? Aí, ó. Tem mineral. Lavada a peça pra vocês, meus amigos. Vambora, vamos pros próximos achados, hein? Uma dedelhadeira. É, tem uma pata estranha aqui, hein? Sei não, hein? Olha o cenário. Sei não, ó. Será que é cachorro? Só pode, né? Deus queira que seja. No meio da mata. E eu vim essa patona aqui, ó. Rodeando aqui. Sei não, hein? Ó. Mas cachorro, porque tem unha. A onça é retrátil, as unhas dela. Não é onça, não. Pessoal, encerrando o vídeo de uma forma diferente, né? Hoje vou estar mostrando os meus achados. Hoje achei muita moeda, muita mesmo, sem brincadeira. Esse aqui foi de ontem, né? Ontem postei um vídeo shorts, um garfo de inox. Ele tava assim enterrado. A hora que eu vi a partinha dessa parte de cima aqui, eu pensei que era uma moeda. Depois fui achando, foi indo e surgiu esse garfo maravilhoso aqui, ó, de inox. Deixei tortinho do jeito que tava. Legal, né? E hoje foi uma infinidade de achados interessantes, olha. Moedas de variedades, datas, né? Mas tudo reais. Tudo moeda do plano real. Bacana, né? De 5 a 10 centavos. A mais antiga aqui é de 2005. Hoje foi encontrada 9 moedas. Interessante, né? E achei também essa lima. Mas essa estava bem enterrada em um barranco. Vocês puderam acompanhar no vídeo, né? Achei também essa latinha de cerveja. Depois achei esse bico aqui. Um amigo meu falou que é um bico de pneu. Para encher o pneu, né? Achei uma dedelhadeira, que é isso aqui, ó. Eu sempre tenho achado nessa região, né? A região agrícola. A gente tem encontrado bastante essa dedelhadeira. Uma infinidade de pregos. Essa peça aqui que é identificável, né? Um pedaço de metal, tá aí. Uma outra pecinha aqui, provavelmente quebrou algum dispositivo, né? Olha lá, ó. Quebrou e perdeu essa peça. O outro aqui mais assim, interessante, né? Uma das coisas que eu mais acho, né, no detectorismo, um facão, ó. Olha lá, ó. O bichão não aguentou não o tempo e ficou nessa situação que você está vendo aí, ó. É um dos achados mais que eu tenho mais encontrado nas minhas caçadas. Ó a Belinha lá, só querendo. Olha lá, vem Belinha, vem ver os achados, Belinha. Vem ver que legal. Ó o que nós achamos hoje, Belinha, ó.
Ei, Belinha Réia. Aí, ó, Belinha veio dar um tchau pra vocês aqui, ó. Espero que vocês tenham gostado do vídeo hoje, né? Ah, lambeu o celular não, pô. Aí não, né? Aí não vale. Então, hoje foi assim, foi vários achados. É, achados interessantes, né? Como aquele facão. Fui na cachoeira, né? E nas suas matas. E achei isso aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dê um joinha. Se você curte esse tipo de aventura, né? Se inscreva no canal. Ajuda o canal a se tornar mais relevante. Acredito que chegamos hoje a 800 inscritos. Rumo ao 1000, né? Vamos ver se até o mês que vem a gente consegue chegar a 1000 inscritos. Mas isso eu conto com vocês. Da minha parte é isso aí, ó. Vou dar o meu melhor e vamos ano que vem. Vamos lá, vamos comigo. Se você gosta de detecturismo, cola aqui, hein? É comigo. Show de bola, vambora. Sucesso.